De mola diferente. É o Kyo. Né? Sua batalha, seu. Né? Né? Okay, é mais aquele vídeo dos caras na campainha. Olha, seus amigos se comunicam assim, ó. Né? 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 Aí o cara desbloqueou o portão. Esse cara é doente. Meu Deus, é o que, rapaz? Né? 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 Não. Oxi. É isso, não pode ficar aqui, não. Se eu quero que ele não saia bem. Aí vou esperar todo mundo ficar caladão. Aí eu vou fazer o erro. Calma aí. Oxi? Ficou o quê, porque Ariana? Ficou o quê? Sim, as borrachinhas, né? Esse meu enfio lá dentro. Aí dentro. Né? Que? Não tem aquele bagulho de o boneco ficar andando? Não, quando a pessoa. Não, eu tenho uns 6 aqui ali, mas não consigo. É bom que o Rubi chega pula. Só dá um tiro e o Rubi chega tremendo. Ai, tem! Tô falando aqui um negócio aqui com a minha. Já de chega pula. Que negócio bonito aí, dona Xia. Nossa, você foi estranhar, agora ela acordou de verdade. Né? Né? Boiolagem da porra. Ai, dê! Eu vou morrer, minha. Você tá depois.
Mira bastante. Né? O caralho, velho, que você tá fazendo os três sozinho aí, velho. Esse aleatorão, hein, né? Caralho, velho, você faz aleatório. Né? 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 Ele acha bom, não sei que é vaca, é bezerra, é tudo ele lá perto, jumento. Se pega o jumento, ele chama de burro. É isso, porra. Eu sou meio burrão, eu sou meio burrão. Ele adora, quando eu tava lá eu botava uma calça comprida que aquela e o Iri lá adora. Tem com a minha não, que tem um sim. Nem jogar Free Fire é melhor do que um sim. Vai ter. Você dá depois. A dor de cabeça vai só aumentar, eu morro de rir com essas meninas. Ô, filha, fica para aqui, dá um tiro da minha cabeça aqui. A ideia é... Lá de cima. Vai. Essa criança hoje tá malzinha. Ah, tá, dá. Atira o coisa aqui agora, dá uma arma aí. Experimenta isso aqui. Sem bala de adapto aqui. Vai, solta a skin. O que quer ver? Olha lá, olha lá, olha lá. Filha da mãe. Bora lá, viado, bora lá. Caralho, mano, do nada apareceu uma empunhadora 3 na minha arma aqui. Né? Não, daí, não. Pô, Davi, tá ficando doido aí. Ué, né? Mano, eu nem peguei nada. Né? Apareceu na minha arma aqui. Né? Não. Ah, meu besta. Escolha lindo. Sai fora, viado, sai fora. Né? Já era, mano, ninguém mandou tu largar. É, eu nem sei se era tua, viado. Atira aqui na minha cabeça agora. Vai lá, atira aí na minha cabeça que tá atrás, vai. Não, é, velho, tomou, foi no ar aí, ó, perdeu a coroa 3 aí. Empunhadora tu tava, Davi. Era a tua mesmo? Ei, não mistura não, por favor, aqui, que eu tô aqui. Mano, a porra do botão de recarregar não tá prestando, viado. Agora vai, viu? Se eu não comprar um bicho desse daqui pra mais tarde. Nem que seja daquele de ficar dentro de escritório. Carrega! Jogo chato. Mas ele fez até um degradêzinho aí, um corte de sobrancelha. Mano, tu é, né, mano? Quer a tua empunhadora 3, Davi? Pega aqui. Xiii. Já vai, tá muito bom, cara. Eu tenho um silenciado na MP5 aqui. Eu nem sei se era tua, viado. Era nada. Não vai me dar nada? Ih, eu não dava, não. Aí que eu não dava de volta. Se é que era de... Ah, é assim? Tu é doida. Ah, te arrombar pra porra. E dá pé. Ai, Deus. Ah, daí, boboca da pia. Meu Deus, eu fechei o quê? Não, fecha isso aqui. Abre isso aqui. Aí eu tô debaixo da guarita. Que legal. Olha lá. Olha só. Olha lá. Que delícia. Olha lá. Olha só. Né? Cadê os caras? Oi, senhor, não é Ave Maria, mas tá cheia de graça, hein? Ei, não me
favor. Pode desculpar, hein? Depois fica mangando da minha risada, a risadinha dela. Tá que nem aquele do doido que eu tava fazendo agora. Né? Aí, ó. Ai, menino, gente, deixa eu fazer medo. Eu preciso de equipamento da farma, velho. Aqui tem aqui, ó. Ei, menina. Não cheira, tem nada. Thiago e Maria. Mas tu tá onde? Tu tá aqui. Aqui. Caralho, meu ovo aqui, ó. Rapaz, tá bom, não. Caralho, eu tô até empurrando o XM8. É o quê? XM8. É bozona lá na gringa, viado. Essa arma aí é a melhor que tem. É? Tu é doida. Olha a peça do outro aqui. O que? Eu quero subir morrer. Mas é isso, né? Mano. Puta que o ladrão da desgraça. Tá bom. Hã? Só um capa, Davi. Troca! Tem do outro lado. Dá um knife aí. Meu, mano, eu vou ficar puto, viado. Eu vou só jogar essa aqui, não tem condição não. Vou pegar a pedra. Cadê essa lenda que atirou aqui no pai? Tá lá direito lá. Não tem coragem. Meu Deus! Aqui no abertão aqui já tem um avião. É uma bomba. Acabou. Morreu já. Já morreu e eu não vejo caralho, ninguém. Caralho, tá bloqueado porque só finalizo com o peito dele. É isso. Né? Finalizou, cara, só pode vir. Caiu direto aqui. Poxa, correu, foi muito, viado. Onde o cara já tava aqui? Usou 10 aí, sério. Modo turbo. Caiu quem? Caiu? Carapina e rambão. Caralho. 4x aqui dentro da casa de madeira. Essa é 4x, eu quero, viado. Aí é pra tá, um mistério. Meu amigo, vou quebrar. Toma. Vida, ó, agora não funcionou. Ele para aí, você vai dar tapa nele aí. Não tô dando tapa não, amor da minha vida. Só que essa desgraça tá fazendo raiva. Vou quebrar, tá bom. Ah, o menino mirando no seu... Ô, filha da... Só porque eu não posso andar, né? É, ali. Tem que virar o Hulk pra jogar nesse teclado agora, mano. Teclado bonito. Mas não fecha pra nada. Tô com 10 moedas, velho. Ainda bem que não fui eu que comprou, porque eu compro dura uns 40 e 10 anos. Eu vou comprar do melhor que tem. Por 100 conto. Vem mouse e vem teclado, seu cu. Não bota gel não, viado. Fica atrás de um couve aí, que essa maquilária atravessa gel. Olha o Davi, viado. Ele corre pra cima, viado. Tem 3 aqui. Tem 3, valeu. Tamo junto aí. É nóis. Se inscreve no canal. Vai não, vai não. Peguei posição aqui, viado. Dá pra subir aqui. Ira. Eu subi. Bota aí nos balé. Termina. Ah, a mãe já terminou de ligar. Tá. Deixa eu me esconder aqui. Minha esquerda ligar. Os balé.
Cadê o... Só ir descendo assim. Arrasta de baixo pra cima. Cara na casa de madeira. A gente salva lá. Não, não, já finalizou. Estoura o carro logo. Mano, eu vou morrer, velho. Tá que eu parei, velho. Só passar raiva, velho. Sai do meio, tampa. Dei capa de 68 e esse mundo no meio. Ei, foi mal, porque eu fico doida, sabe? Aí que eu fico doido e não me controlo. Eita. Ó o botão, olha o botão, olha o botão. Ah, que chato da desgraça. Quem é doido de ficar com a célula? Você toma... Ai, meu Deus. Cheira. Acho que a moral vai pegar embaixo aqui, viado. É. Senão nós não vai. Tchau pra quem namora. Olha o braço do NH. Mas é, foi tão. Agora é o espaço aqui, não funciona. Ah, dá, vai pegar W, velho. Pô, mano. É, né? É, mano. Oxi, tá com o VSF. Que o quê? É a sua de puxar a outra, tá achando? O que é que tem? É a fruta podre. Ela tá de roxo. Ó os caras aqui, viado. Os caras tudo aqui, ó. Deitei um. Dei capa nesse aqui. Ah, cheirar um peido aí, o filho da mãe. Ô, oh, coisa boa, morrer pro gás. Vai, vai não, vai não. Tu não morre. Lá em cima! Sumiu. Matou? Não. Mas tá perdendo o rio. AWM, desceu. Matei. É buia! Ah, lá na frente, lá no 120. Olha o mouse, olha o mouse. Olha o trabalho do rapaz. Tirou 50 e pouco a grossa do LH. Olha quanto você me tem lá, deve ser bastante. Ah, de verdade. Ah, deixa eu botar. Não consigo, a dona loja não tá prestando. Calma. A gente não voltou ainda. Vou bagunçar ele aqui. Vai na panela, vai na panela, vai na panela. Não vou, quero meter bala nele aqui, ó. Vai na panela. Vai na panela, ó, botão apertando pra granada aí, só. Vai morrer. Mas cai, entendeu? Mano, parei, quase se fudei. Miséria, ruim da desgraça. Tu foi de emoji, LH? Quê? Foi de emoji? Não. Não, porque eu fiquei só parado, eu achei que eu... Que os outros iam matar ele. Ah, mano, só pouco não tem. É pica, meu time, é pica. É ruim. Diado, né? Apaixonado. Yes. Parabéns, você ganhou 4 corações de chocolate. Tá louco, cara. Essa combinação de personagens fica muito pelo mano. De Groven, tô falando. Oxi, tu é doida, mas...
Pô, boca da P. Bora, meu time. Paciência. Vou botar aqui minha touquinha. Mamãe, achei titi nessa porra, diga não. Feia da minha vida. Vixi, mata o peitoral aí, mata o pai. Eita. Bora. Hey. Oh! Caramba, por aqui já tá saindo. Mano, se for pra ela, tá aqui. Essa daqui é feia, viu? Sua batalha, seu estilo. Sua batalha, seu estilo. Pula aí, na porta. Ô, velho, passa a copa minha, não, porque tá todo bugado, velho. Preciso de munição! Ah, se fudei. Foi mal. Vamos! Eu vou ficar mutado, eu era passando as calçadas com esses bichos aí, velho, até mais. Inimigo à vista. Tudo atento. Cai na minha casinha ali, no meu barraquinho. Corre pra frente! Socorro! Corre pra frente! Corre pra frente! Tem squad, deu um livro, Zé. Aonde? No moço. Tem squad aqui comigo. Ah! Derrubei, eu tô com duas aqui. Tem um squad aí, é um squad fechadinho. Nossa senhora. Filho da puta. Quero baladinha. Eu como, é claro. Não, você faz eu como. Tá ligado, esse cara daqui a pouco já vem, viu? Ó, já tá rushando, já. Oxi. Ah, para, caralho! Derrubou, derrubei? Quanto? Caiu. Meu time! Meu brigo! Salvou o ele. Salvou o quê? Eu senti aqui, viu? Eu entrei aqui na frente, que ficar é assim, você pode me acertar na outra partida, viu? Oi, um mês. Finaliza, já. É não, coração, porque seu irmão matar eu e você, eu sou não aceitável.
tá pegando a parede. Caralho, olha o roubo. Ai, que eu não me levanto mais, é? Bora, bora. Bora pra onde? Vou deixar um só. Fica dobrado. Tem umas moedinhas douradinhas, quem sabe, mano, se juntar quatro dá pra salvar o Dani. Uma bolinha. Mano, não dá, mano. Não aguento mais jogar não, de jeito. Deixa eu olhar quantas eu tenho. Você clica nas... Que isso? Você clica nos negócios, velho. Não tá, tá saindo tiro, não tá saindo nada. Pergunta aí, né? Tá ruim. Tá abrindo, não sou nem geradinho pra tá tirando foto. Não, porque eu tava jogando aí. Pegar meu top. Oi, internet tá ruim, internet tá ruim. É uma grosa aí, velho. Ei, vai, eu vi esse top criminal agora, vai votar, velho. É, eu também não ouvi falar o que você falou. Foi, e teve uma vez que tava eu, LH, Thiago e Dilan, parece. Aí os cabas perguntou, o que é que vocês queriam que votasse? Aí o LH fez top criminal. É, aí vai votar agora. Nem queria ter uma porra, eu tenho que aqui comigo. Ele tem uma amarela. Eu queria ter o verde, na real. Eu quero bala de Adal, viu? Se der permissão, mãe, eu deixo ela sem o dente pra você. Que isso? Virou dentista, hein? Não, é porque ela fica aqui, aí fica jogando, aí fica falando coisa feia. Aí mãe tá dizendo que ela tá com a boca cebosa. Caralho, achei que você tinha virado dentista no ódio. Meta a mão pra cima, as pernas que sobram, que desce uma bike. Aí não é bruta, não. Eu tô com 400 de munição AR. Maria. Tá de paloma, não. É. Não, se ela morrer e a pessoa for falar com ela, mas, ela morre, aí ela. Mãe, ela morre, aí ela diz assim. A pessoa diz, mãe, aí ela vai estar jogando. Se ela morrer, ela vai ficar trabalhando a pessoa. Nada a ver. Um Eltim da vida. Vixe, Mari. Meu coração. 10 moedas dava com 13, comprei meu colo, não tava mais. Salvar esses doidinhos aí. Doidinho, é? Beleza. Tá mocinho carregado. Nós tá sendo carregado aí, ó. Os caras estão salvando aqui, ó. Aonde? Qual que tá? Aqui no... Que porra é isso? Que porra? Salvou aqui, já. Tem gel aqui, velho. Não consigo pegar, não. Minha TikTok. Vai fazer céus bonitos também. E da pessoa de Rita fazer esse TikTok que dá pra fazer, faz no escuro. Só eu vou. Já bem. Você parece um mamão. Vita aprendeu a chamar Sabrina de mamão. Mamão, é? Tem bobo aqui, mano. Os caras salvando aqui, velho. Ô, Drogo, como é que tá? Olha os caras salvando aí no hangar aí, velho. Abre, que loucura! Ai, tem toque aqui. Para fã. Investe essa ali.
13 não. Aí, vai. Não, ai, como é que pula dessa altura, hein? Você matou, Davi? Davi, se eu morrer de bocão aqui, eu como seu cu. Olha, o tiro, eu atirei no gel do cara e não saiu o tiro. Olha. Você mata o roxinho com você. Xiii, chamou. Não sei se eu fiz 20 salas hoje. É, cara, aquilo? É sério. Ele tá vendendo munição agora de. Na bicha, não tá? Deu munição do quê? Munição de AW. Pega aqui, ó. Deixa uma barra, chega aqui. Mais um. Tem 10 aqui só. Ah, pega aí, viado. Eu compro aqui. Opa, mochila 3 no meio do nada. Meu Deus. Antes, para de atirar aí. Nem doente. Vai acabar se machucando. Achei aqui, eu tinha. Deixa eu ver se dá pra correr. Não, se correr, eu já tô. Ô, oh, não vende bala de AW não. Comprar gel. Ah, ai, inferno do cão do cacete. Deixa disso. Esse aqui é. Olha o bicho vindo, moleque. Caralho, eu tô com 10 já. Ele tá preto ou branco? Se tá preto o quê? Preto ou branco, não sei o quê. Olha aí, vê se tá preto. Tá? Não, aqui sinceramente dá pra ficar nada não. Apaga essa porra! Cara, subindo não, Sabrina, calma e vita aí! O Davi matou. Esse aí, ó. Se matou. Ai, tá chutando. Fazer um aqui, por favor. Matei o quê aqui? Caralho, mano, eu vou trocar o mouse aqui. Vou esconder aqui, velho, trocar o mouse. É rapidão. Ela tá aqui do lado. Ai, eu sim, velho. Dá pra me saber qual é. Deve ter cara aqui na frente, velho. Tô com o cara só. Cara lá na frente. Vai que o gás tá vindo. Meu Deus, tem um cara aqui dentro. O squad todinho, velho. Nem te vira ainda. Nem te vira ainda. Tô quietinho, filho. 105. Finalizou. Ai. Deu massa bugado. Deitei um e caí pro outro. Oh. Eu vou ter que correr. Vou ter que relogar pro mouse desbugar. Tá na tela. Não bora, não me salva não, viado, que eu tô. Já dá mãe. Não dá, viado, seu burro. Eu tô com um bicho bugado aqui, doido.
Aí, Dan. Poxa, ele agora morreu. Morri, viado, te falei, tinha cara em cima. Não consigo. Não consigo. Ah, que mouse, filha da puta, que é pior que o outro. Caralho, viado. Meu Deus, meu Deus. Não dá, não dá, tropinha, não dá. É. Ora, agora pra mim acostumar com essa porra. Até aumentei a sensibilidade. Aonde? Corre logo aqui. Aumentar a acessibilidade até no. Ia desligando. Agora pronto, o mouse não esconde. Gabi saiu, velho. Minha capinha? Ah, lá vem Livinha atrás do meu caderno pra pegar minhas atividades. Ah, na Renault, gente. Ah, mano, é, o mouse aqui não esconde o bicho, não. Onde é a Betuta? Eu chamei, velho. Davi, acho que não vai mais, não. Mas eu trocar a roupa aqui. Aqui, ó, Sabrina. Olha, mano. Caralho, velho, não consigo nem descer, eu vi. Opa, o cachorro tá o roxo. Não sei onde tá, aí. E aí? E aí? Puta que pariu, meu. Ai, eu gosto. Pode começar, pode? Pode. Thank you.
Sua batalha, seu estilo. Caralho, Jana. Fecha, fecha, fecha. Ah, mesmo. Fecha! Ah, por isso, pulou sozinho essa porra, cara. Chatão quando isso faz. Ah, lenda, bicho, morrendo chão. Tudo, viu? Ai, nada. Caralho, cara, eu não vivo. Apertei o botão sem querer. Porra, capa do caralho. Ah, soltou? Depois eu pego, fica aí. Cara, meu, vocês é muito ruim, mano. Não consegue nem matar os caras sem arma aí. Aí ela quer bem que eu vá pra lá, né? Se trazer um já. Bom que esse lugar tem loot pra porra. Eita, diga a ela que Maria não sabe. Oh, viado. Aí ela vai querer que eu vá fazer lá, né? Ah, Rita, tá com gripada. Agora eu. Já não queria ter. Tem mais ali. Trazer outro. Não pega a loja não. Peraí. Consegue trazer outro aí, eu tinha. Tem um cara me marcando lá. Uma... Caralho, viado. Uma bala, viado. Ah, lá tá na rua, parece que o cabra tá morrendo engasgado. Sobe aqui então. Sobe aqui então. É o meu.
cara aqui na direita aí. Eu vi. Já voltou. Consegue marcar as costas aí, acho que um pouco antes. Vou não, botar uma mina aqui. Tem gel aqui, velho, tá atrás. Já tô com dois. Não, você tá linda, colega. Oxe, é gostosa. Aí ela quer que tranque a cabeça dela e faça a cara. Ai, é nessas horas que eu prefiro ser burra, né? Essa porra, viado, não dá cara de jeito nenhum. Ele tá em cima da lojinha ali, né? Então. Ué, cadê? Que não, você viu que não contou o dano? Caralho, o cara tá aparecendo o pé dele aqui e não fica vermelho. Agora nós vamos trocar. Porque o doido tava jogando granada. Tá salvando o doido lá na loja. Deitei o marcado. Vamos aí. O cara que morreu, salvaram ele de novo. Ou não? Ô viado, tem moeda pra sua volta aqui já. Cadê esse outro? Achei. Buga aí. Tem kit ou eu acho? Tem não, tá com zero. Atrás da pele do então tava. Morri pra minha mina. Viado, eu vou ter que lutar esse cara aqui, viado, senão eu vou morrer depois. Vou olhar o toque também. Era disso que eu tava com medo, ó. Ela tem uma folguinha. É. Só não botar a boca, né? É, na rádio, já vai sair comigo, é uma pá, meu filho. Nem nada. É um esqueleto? Ficou com semicar de bocar no garoto. Ah, pronto. Eu fiz correr, velho. Eu meti o pé. Olha, pra trazer eles dois ainda. Pronto. Vou trazer eles dois. Você tem moeda aí? Vou trazer os dois aqui já. Então, mano. Ah, mano, eu vou mutar, velho. Ei, caiu o cara aqui nessa represa de coisa aqui, ó, comigo. Sem arma, sem nada. Ai, tem ninguém comigo, que é isso? E o pau gelado, menina desse. Olha, mas tá vendo, não, a música aí, fica de cavalo aí. Menino, Rita!
Caralho, tá muito alto aí, viado. Essa não é nojenta aqui. Eu tenho que mostrar, eu tô com dor de cabeça até assim. Tem bala de AW aqui. Leve isso pra passar. Leve ele a passar. Aí, a bala tá aqui. Eu tô com dor de cabeça pra caralho, velho. Nem dormi hoje, hein. Ei, leva aí, leva pra sala, leva. Tá com, tá com a WM também, Tinho? Hã? Tá com a WM também? Tô não, tô disso, cara. Tem bala aqui, eu meti o pé que eu tô sem aqui. Tá bom? Ah, menina nojenta, faz. Cara, na esquerda aí. Tem cara aqui do meu lado. É. CR7. Tá indo ruxar aí você, pode ficar aí que eu tô vendo você. Deitei. Ah, gente, chega no outro aqui. Vou morrer, viu? Porra, tem um capa, tá miado. Eu tô sem bala aqui, olha, sem kit, sem inalador. Finalizou, porra. Olha o cara caindo ali. Cadê o cano? Cadê do guarda-roupa? Eita, dá uma jeito. Gosta dessa Maria da Pesa? Deixa aí. Papai, o que é que eu faço? Ah, eu não sento tanta chupita. Tem cara aqui na frente, aqui, mano. Tem aqui na casa dela. Na, então. na minha NE aqui também tem em cima do morro. Na casa dela aqui tem. Ah, vai se fuder, velho. Aqui, aqui, Lagar, comigo em cima do meu lado. Tomei de outro canto, velho. De quem é esse som aqui? Ah, velho, não dá, mano. Não dá pra jogar de jeito. Vem aqui. Nem como, velho. Tô de cabeça que eu tô aqui com o som. Tem um aí em ruxar, é ruimzão esse aí, de branco. Toma. Esse cara era ruimzão, velho, porque eu não tinha vida mesmo. Ganhei 3 bichinhos. Caralho, 4 mil de dano. Bora jogar nós dois. Cara, eu tô com o squad todo incompleto aqui. Se eu for jogar só com você, é uma coisa. Vai começar. Não tem como não, velho. Xerecado, mano, cara.
Peraí, que eu vou coletar minha cela. O Grinch tá em outro squad lá já mesmo. Com o tal do Xerecaras. Dylan tá montando o grupo. É o tempo que eu pego o ventilador, gente, que eu tô, mano. Ih, ela me aceitou. Ah. Menina, gasta meu perfume, esse inseto. Sua batalha, toma, seu estilo. Não, não. Vamos esperar que deve, né? Meu Deus, pulei sem querer. Não, viado, mas não é fazer squad e começar a última. Eu só fui ver se tinha duas vagas. Eu só fui pular, viado. Ai, cheira, meu filho. E aí, ó. Cara, não é. Eu sou doente hoje fazer isso. Eu fui ativar o toque. Aí é a mesma coisa. Meu Deus, cai nesse lado. Já vem aí, Dudu. Ah! Eu fingi três desmaios aqui. Rei de pé. Ai, graças a Deus. Dois caras comigo, viado! Deitei um. Eu com esse menino. Não, morri! Me afastar um pouco. É, ela derrama o bicho de cabeça pra baixo. Caralho, derrubei um aí em cima. Ah, essa máscara do Dali é linda. Ah, meu Deus. Tem um em cima de você aí. Like. Maria, ó, o Dilazão aí, nem tinha visto. Mano. E aí, parceiro? Deixaram o like. Oi. Sabe a pergunta? Tá. Caraca, tá aqui que tá um buraco em cima de mundo ali. Não, dá pra passar. Eu tô com frio, então não vou ali, não, lá em julho. Ó, é longe, lá em julho. Eu tô falando.
meu boneco, viado. O boneco ele se engancha nas paredes, viado. Eu só foi antes que eu decidi essa. Ele só tá me vendo, ele pulgando o pix. Ele sabe que eu tô aqui embaixo, velho. Olha, 10 menos 2 com o pé. 10 o quê? Ô! Quem é o Pio? O quê? Eu disse. Assim foi uma hora de reagir quando ela catar com o bichinho, eu disse, né? Sim, ah, eu tô sendo gay. Quem é o Pio? É a. É. Pulou um aí, outro lá. Olha isso, o cara consegue me ver, velho. É o que? Miado esse. Oi. Tô lá, cara, não tem arma não, velho. Tem que HP. Não. Passa a bola, dá, passa a bola. Eu te dou uma bala, não tem kit. Não tem nem como. Ah, eu sim. Morri, já. Olha lá. É o que vocês estão dizendo aí? A outra, quando não gosta da irmã, manda logo uma dessa. Maria, eu tava perguntando a história. O quê? Ele perguntando, ela perguntando a irmã. Tem. Você vai pegar o seu estrupa, viu? Que isso? Aí você quer bem dizer que ela é feia, né? Não, ele vai ser um deus grego desse. Coisa que ele não é, né? Morre? Oxe, foi isso! Caramba! Eu não vim pegar carro de hoje que eu vou jogar o C! Ai, meu Deus! Lá fez, bebê! Ai, meu Deus! Sabrina, eu saí lá do outro quarto por causa da sua boca! Sabe o que foi? Deus me defenda! Ai, cara comigo! Aí, que é isso? Tem que cair junto com nós. Da porra! Rita, mete o pescoço do menino que fica parecendo uma alma. O cara da cal tá bugado. É o que é dar o pé? Vamos tirar o pé? Ah, raiva, disse. A cola tá bugando pra caramba, você só. Aí, Eldin! Oi! Tá ouvindo? Tem barra de pra tudo que ela. Tá ouvindo? Ouvindo que? Ah, vocês falam, tá bom. Oi, Eldin! Oi, tô ouvindo vocês só. A zoada aí tá foda. É, não, é demais aqui. Vocês param lá no outro quarto, agora eu vou pra lá, ou pra cá. Não, você. Pare, não. Ah, que esse cara vai. Se é o dedinho seu botiquinho, você sai laçada. Tá aqui, olha que bonito. Tinha parte ali, não vi, não. Eu tô com bunch aqui. Tô de escape. A área azul, rim da desgraça. Botei aqui a bunch. Se eu tinha comprado um fone desse aí pra mim, que é mais pequeno. Olha como ele é bonzinho no vidro da pessoa, olha aí. Bem miudinho, esse aqui é grande, a pessoa enfia lá dentro e fica com raiva. Caralho, não achei uma moeda. Que porra é esse drone roxo aí, velho? É o mesmo drone, só que é roxo.
roxo? Olha, não apoia. Oxi! Ah, é o próprio dono, é porque mudou no ritmo esse. Tem duas moradeiras, tio? Ah, pai, tem não, viu? Achei uma agora. Achei, é, tem duas. Doido, caralho. Por que que tem que ser eu? Caralho, essa cabeça que tirei, velho. A roupa do Adizão tava usando hoje. Era a cabeça de Tigre e o peitoral daqueles bichos da galáxia. Acho que tem cara aqui comigo, eu já vou salvar lá pra adiantar. Tem cara comigo, velho. Tô lascado. Olha isso. Olha isso, mano, é muito foda, mano. Os caras vêm atrás no ódio, viado. Vem com sangue nos olhos atrás do cabo. Nem safe aí é, viado. Os caras vêm atrás, mano. Não sei. Porque cai nos meus ouvidos, quer não. Deixa eu olhar aqui então. Presta, né? Que pode ser tapiada. Tá, comei. Bicho, ele tem alguma coisa, eu acho que é arma. Quer ver?
Matei dois. Lá no, na pedra, na, reto com a ponta lá. Pega agora e tem marca ele, aí, tá no aberto. Morri, velho, tem cara aqui nessa guarita, não tem não? Na antena, direto na antena. Deitei um. Deitei dois. Matei os três, tô muito bom, tudo fraco. Caralho, é bom, galera. Olha o Duck Master. Tem a lojinha ali. Morri, velho. Morri, velho. Da onde sai, velho? Da onde que sai esses caras, mano? Pelo amor de Deus, velho. Do nada os caras aparecem, doido. Todo mundo passou por ali, velho. Tudinho, velho. Não tem um que não ficou aí. Quando eu vou, o cara tira. Na outra guarita ainda. Lá da frente ainda, ô Dino. Não tem mais, João. Deixa os caras aí. Tem 5 moedas aqui. Vou ver se tem mais de bala. Eu tenho. Tão rushando nela lá, velho. Tão rushando nela. Tem cara rushando em você, mano. Tá miado. Só matar, velho. Boa! Finalista. Não aperta e segura, não. Tem que ficar clicando nessa porra. Se tu puxa... Puxa... Eu vi. Calcula. Tá faltando duas moedas pra salvar outro. Tem nada não, salva ele lá, velho. Tá. Não vi quem era, velho. Só cliquei. Devia ter salvado ele. Ó, velho, tem um cara aqui comigo. É que ele viu, não. Ah, meu Deus, viado, olha o doente lá. É o papai o kill, hein? Tá lagando demais, viado, tá doido. O cara trancado aqui, viado. O telefone tá lagando pra caralho, desse. Olha da onde que o cara saiu, olha. Saiu lá do galpão que eu vim finalizar aqui. O cara tá trancado aqui comigo. Morri. Louco, é louco. Eu sou doido. O bom desse aí. Ah, não, não! Que é isso? Eu odeio esse barril! Caralho, eu tô até hoje, velho. Calma aí. Eu tô falando o bom desse cara aí, tio. Mano. Quando se trata. Melhorou. Esperou um arco de luz, depois que o cara arranca ele. Esperou um tio. Tem lá quente. Tinha direito a que ter um tiro. Tem. E vestiu pra mim, eu sou muito bom, velho.
Ah, vai ver que um dia a gente se encontra. Olha o cara aqui já. Corre, boteco. Aí, mano. Que tem, mano. Ô, não dó, filho da porra do bicho. Abriu aquele botão da sensibilidade, viado. Meu Deus, que tem quadro horrível. Desgraça. Meu Deus, mano. É só comigo, viado. É só comigo. Essa porra não dá. Um dia retinho. Olha lá o mouse, olha, né? Só digitando. Dá pra ouvir? Tá, me. Mas era dos caras, sempre com um tigrão mesmo. Cara, meu do caralho, parando de ninguém. Botar o sapato angelica aqui. Roda aqui, master. Ô, ventilador de atrapalhando, vocês falam aí, velho. Dá pra ouvir, mas tá baixinho, velho. Tá de boa. Ah, ô, vai lá, mano. Ira. Ai. É, rapaz, jogador, você pode parar de jogar a bola, mas aqui, os hábitos de jogador você não cura, não. A perna ainda tá coçando de porque eu rapei, velho, pra bocar do meião. E eu rapava a perna também, velho. Acho que é massa, velho, pra jogar o meião não desce nem a pau. Tem uma paciente de rapar pelo. É, dá uma preguiça mesmo. É, tem muito pelo, velho. Bom pra quem tem a maquininha. É, também. Opa, ganhei mais umas coisinhas aqui. Matei 10 inimigos, peguei. Aí deixa eu coletar o que é que dá pra ganhar aqui. Olha o bagulho da Fênix, doido. Avançar, ganhei no ódio. O fundo e o avatar da Fênix. Aí aqui ganha. Titi. Aqui eu acho que é o ban. Agora aqui ganha um insígnia. Aqui uma granada. Aqui é o banner da tartaruga. Com
comida de pet. Um dragão, caralho, de graça, viu? Um jeep, caralho. Caixa de loot do tigre. Ah, eu quero essa insígnia. A insígnia do dragão, mano. Avança aí, o boteco da tartaruga. Aí mais dois, aí mais dois. Pode começar. Bora. Oxi. É cinco? Parece uma pessoa com isso. Ah, tá. Ele ia ser o nome dele com isso. O de lá tá... tá... 21. Sua batalha, seu estilo. Passa aqui pra ele de casa aqui. Um carro oferecendo seu dado por 10 reais. Tô falando já. Deve ser bem boa. Para cobrar 10 reais, a sandália deve ser de altíssima qualidade. Não, já vem com um preguinho já pra tu botar quando rebenta. A garantia da pantalha deve ser de 3 dias. O menino disse que lá onde ele tava com o carro vendendo sandália de 10 reais, daí o menino disse, ah, já deve vir com o preguinho. Isso não é um cara comigo não, é? Foi, não é? Pedir rapariga? Mas um puto, vamos, pelo amor de Deus. A pessoa vai ficar sozinha lá na casa do caralho, vou matar bem não. Eu nem quero dizer nada, né, mas pensei. Doutor, é cheio de uns kits aqui. Tava com 10, soltei agora. Eu tô só com
Caralho, tinha um bagulho de salvar aqui do lado, viado. Viajei. Aqui tem muita moeda, viado. Mochila 3 aqui. Cadê tu? Lá embaixo. Tem barreta aqui também, na casa de baixo. No teto. Você só barreta aqui, eu acho que. Se alguém quiser pegar essa. Então, mochila 3 aí eu chego até aqui, velho. Barra de AW aqui. Outra barra. Não vai pegar uma? Não, não. Verdade. O mouse não tá prestando não pra jogar com duas, tá fazendo essa porra. Olha o cara salvando aí, viado. Só vou pegar da bala, da bala, da bala, da bala. E daqui que nós chegamos lá, meu filho. Ele vai muito esperar ainda depois que nós chegamos. Cara, o cara tá salvou ele, cara da puta. Ele tá rindo aqui pra praia, o cara que pulou. Olha lá ele. Olha o cara aqui embaixo. Travei. Tá descendo lá pra direitona aqui. Vamos tirar você? Achei, só que tava lá embaixo, pai. Ranqueada? Baixar 1000 pontos. No mínimo só. Pega aí um, e agora dá o peixe. Vai dar é com quanto? Cai não, esse cara, viado. É o quê? Tem um cara comigo aqui. Tá escondido esse corpo. Ah, mas tô falando com os caras não tá nem aí. Eu tô aqui contigo, velho. Eu tô mais velho, eu tô aqui. Tem um cara lá em cima do então. Ele tá bem atrás desses bichinhos aqui. Olha aquele ali no 105 atrás. Aí ela, galera. No último barquinho pra você. Aí, marcou. Ah, vai dar cara pra vocês aí. Tinha outro lá em cima. Pois aí foi o que salvou, o outro ficou pra cá. Pra matar esse cara aqui, tem tiro que dá uns 50 tiros. Tem uma WM aí nesse loot aqui. Vou soltar aí. Eu tô com uma aqui, ó. Eu que eu peguei de perto. Oxi, tu. Vou dropar uma coisa aqui, velho. Ó, tem duas 4x aqui. Libera esse colete 10 aí pra mim, se não for usar. Cadê? Valeu. Eu não peguei aquela
abaixo, lá embaixo, lá, Tim, se quiser aí. Pegou não? Só... Não, não. Vou ficar só com um, porque essa bicha aqui tá com errado. Na verdade, eu nem achei, ó. Eu achei só aquela que tava lá no... Na beira da coisa, né? Tô com 10 moedas. Tô com 12 aqui. E 10 aqui. Esse cara é bom. Achei mais moeda aqui. Tô com 14, mano. Você pode morrer à vontade agora. Pode morrer à vontade agora. É, eu também. Tem um padrão aí no. Na ponta. Tem cara lá na lojinha ali da quadra de hangar. Caralho, velho. Que jogo bugando da desgraça é isso. Esse mapa é meio letal, velho. Esse cara tá querendo. Mais pesado. O cara tá querendo jogar PUBG agora do Free Fire. O passo dele de lá é massa, velho. Cara, PUBG eu joguei uma ou duas vezes e não curti, mano. O COD é aquele que também achei louco. Eu ainda prefiro o PUBG do que o COD. Tem porque cara aqui comigo. No PUBG eu dou, o cabo tenta acertar a passada do cara. Atira na frente do cara pra poder dar um, acertar um tiro. Tá na guarita? Não peguei visão. Só ele tá silenciador, mas eu acho que tá na guarita. Eu tô rodeando aqui, viado. Pegar assim. Tinha mais cara vindo do lado esquerdo lá? Tinha. É dessa guarita aqui mesmo. Mas aí não é não que ele tá atirando. Derrubei. Caiu direto? Não, deitei só. Olha o drone, viado. O drone ficou lá. Tava na guarita, na segunda lá. É, lá de trás. Ele tá sozinho, velho. Acho que sim. Morreu. Até o carinho. Certo que vai ter cara naquele outro morro lá do Bingolão. Uhum. No 60 aqui, ó. Os caminhão. Vi um só. Tem mais cara subindo lá atrás. Ele viu. 150. Ah, mano, esse cara tá de brincadeira. Salvei. Ah, tem outro aqui, tem outro aqui. Tem mais direito. Pera aí, lá do outro lado. Cadê tu vendo? Graça, mano. Morre não, é?
derrubou o meu esquipinho, preta. Derrubei. Os dois esquipinhos derrubaram. Vai pra aqui, vai pra aqui. Papo. Morri. Ah. Derrubei um e caí. Tá levantando lá, pra, dá pra levantar. Pra frente, de bode de dois, no peito, junto, dentro. Vamos subir, pra casa. Tá vindo, galera. Eu vi. Tá nas suas costas, galera. À esquerda. Carai, boy. Deitei um. Finalizei. Tô no gelo, né? Deitei mais outro. Boa. Não dá pra vir não? Eu sei quem é que tá aqui, olha lá. A loja mais perto que tem. Ih, já era. É, tem moeda com força aqui, viu? Não, moeda tem, o negócio é. Eu não tenho. Vai achar logo. Uma máquina. Acho melhor pegar morro aqui, viu? Fica mais aberto. Tá sem arma de rosto também, né? Tô, eu tenho. Tem a Uzi aqui sobrando, quer não? Não, eu tô também de Uzi. Bronze. Tô de coisa. A WM Uzi. Tô de Thompson. Não é em mim. Pera, eu quero ver, ó. Aqui, ó. Não tira. Vou derrubar. O tiro não sai nem a pau, velho. Cara, errei uma bala muito fácil, né? Eu dei 150. Ah, tem vou cara, entrar. Tem cara já viram nós aqui? Entra, descreve. É, dito pra afundar a casa. Chegando aqui, velho. O cara chegando aqui. Claro que ele ia estar de baldal. É claro que ele ia estar. Caralho. O cara chega, viado. Vai te fuder. Estamos ganhando ponto, pelo menos. O que é mais caro?
Mas eu tenho dois, filho, nada mais.